Bem, agora no segundo bloco, nós vamos ver uma entrevista muito bonita também. Acho que esse programa tem um valor extraordinário até, por ele ser um programa que está tirando uma história de, eu acho, de 25, 30 anos atrás. História linda, todos os blocos, vocês vão ficar apaixonados, porque são histórias, são amores verdadeiros. Aquele amor que nunca teve crise, é sempre um amor constante, um amor que feito por a única vontade de fazer só por amor. Então, esse bloco é muito especial, porque o Luciano é uma pessoa extremamente carinhosa também com o hospital, extremamente receptiva a todos os projetos. A hora que mandamos um pix para ele, eu acho que demorou um minuto, né, cara? Como é que foi? Começou a postar. É muito legal ver que esses artistas que o público às vezes até enxerga como intocável, assim, como eles são acessíveis para a nossa causa, assim, é o que o senhor falou. Assim que a gente foi contada a campanha para eles, o Luciano foi um dos primeiros a postar, fazer questão, perguntou se tinha dado certo. Num primeiro momento, a gente teve alguns problemas ali no Instagram que não estava aparecendo para o público todo. E ele fez questão de fazer certo, de querer ajudar, de saber que estava dando certo, do quanto estava dando de retorno. Então, também foi um show super esperado aqui para o público que veio até Barretos para assistir, porque, né, são clássicos da música. Eu acho que eles estavam algum tempo sem vir. E aí é o seguinte, talvez ninguém tenha a não ser, eu acho que estão em Chororó e Zezé de Camargo e Luciano tem um acervo de música de sucesso que se deixar é 5 horas de tanta música de sucesso, que é só uma atrás da outra de sucesso, e os shows foram extraordinários, né? Foram recorde de bilheteria, foram... Foi empolgação, emoção, amor, de todas as formas. Mas eu acho que o grande diferencial que nós estamos tendo nesse momento é de ver, como você colocou, o momento que nós mandamos o Pix para todos os artistas, muitos têm assessoria que coloca o Pix na rede social. E o que nós vimos de alguns, o caso como o do Luciano, é que... Não teve assessoria. Foi em um minuto ele já tinha colocado na... Ele mesmo fez questão de fazer. Ele mesmo, e depois ele liga para saber se tinha dado certo. Ele queria ter a certeza de que tinha dado certo. Isso é aquele sentimento verdadeiro mesmo de amor, que aquela pessoa sabe que aquilo é importante para o Hospital do Amor, e ela então, ela não mede consequência. Ela tem a vida dela ocupada, os problemas... Mas ela quer ter certeza que aquilo está dando certo, né? Sim, e de fazer esse movimento mesmo, né? Eles são vão ser para sempre, assim, grandes embaixadores da nossa causa, né? Então é muito bonito ver esse envolvimento deles com o hospital, ver a dedicação deles, sabendo que mesmo estando em Barretos, num show tão esperado, onde todo mundo queria falar com eles... Ele fez questão de atender a gente com tanta atenção, com tanto carinho e de querer passar um pouquinho do que ele sente pelo hospital para o público que estava lá, né? E eu acho que as pessoas vão assistir agora tudo isso que nós estamos querendo transmitir. É melhor vocês mesmos perceberem na entrevista de que maneira que eles têm o sentimento de amor pela causa do Hospital de Amor. Fica aí que vocês vão adorar ver essa entrevista. Bem, o programa Acima de Tudo Amor tem para sempre uma mensagem, um motivo de dizer para as pessoas que tratar as pessoas por amor é uma bênção que o hospital tem, de doar e fazer tudo por amor, só por amor, mas receber também uma dose de amor significa muito para o Hospital do Amor, que é a fidelidade da vontade, do amor daquela pessoa que quer ajudar por amor. Nós vamos falar de uma história de muitos anos, quase 30 anos de história, que estamos aqui com o Luciano, da dupla Zezé de Camargo e Luciano. Eu e a Carla estamos fazendo uma apresentação da motivação que nós temos de achar uma outra maneira nessa ferramenta nova do Pix,
uma maneira de que o artista pode, através da sua rede social, através da sua vontade, dele poder enaltecer a importância de ajudar uma obra que trata as pessoas por amor. Mas trata o remédio, as instalações são muito secundárias perto do amor. Então, Luciano... Mas são necessárias. São necessárias, mas a gente põe o motivo de você... Sim. De você e toda a nossa família sertaneja ter apoiado o Hospital do Amor, é por absoluta confiança que o Hospital do Amor Sim. trata por amor. Sim, a gente, depois desde o primeiro dia que nós chegamos aqui, desde o primeiro dia que nós conhecemos a causa, conhecemos você, né? Eu não preciso nem dizer o quanto eu admiro essa pessoa que está aqui do meu lado, aqui, que é você, né? Toda vez que você me chama, eu brinco. Porque nós somos irmãos há muitos anos. Amém, graças a Deus. Eu brinco. Quando você me chama e que me solicita lá para alguma campanha, primeiro que eu fico muito feliz, muito orgulhoso de poder responder, né? Se você me chama toda vez, que você tem essa liberdade, primeiro que você confia, né? E segundo que você sabe que você também manda aqui. Então eu fico envaidecido e feliz demais e com muito orgulho que eu falo que eu faço parte dessa família capitaneada por você, viu, Henrique? E o que você falou é isso mesmo. Hoje a gente tem, né, o privilégio de poder ajudar, né, de todas as maneiras. Mas antes de ajudar de qualquer maneira que seja... A gente tem que ter a consciência que, antes de tudo, é o amor que vem. É o servir, né? Graças a Deus, a gente tem condições hoje de poder ter uma boa casa, um bom carro, né? Mas o que Deus nos deu de melhor foi a nossa família, né? E família é amor. Então, toda vez que você pensar, né, em contribuir aqui com a gente, quando o Hospital de Amor estiver fazendo uma campanha, pense nisso, pense na tua família, pense no amor que você tem pela tua família e nos ajude. E você pode ter certeza que você está ajudando uma causa muito nobre. Carla, o que significa isso? Bom, essa edição da festa está sendo muito especial para a gente, né, Henrique? Esse final de semana, então, como o Lu falou, a gente está tudo em família. Está sendo muito especial para a gente reencontrar esses amigos do Hospital de Amor, principalmente não é agora... Não de 10 anos, 20 anos, cara. São muitos. O Luciano está com essa aparência aqui de menino aqui, mas já faz mais de 25 Sim, anos, faz, hein? Faz bastante. Inclusive, vou pedir para a produção colocar a fotinha aí, que a gente tem fotinha de quando eles fizeram a primeira visita Sim. no hospital. A gente tem foto disso. Foi 93, 94. A primeira vez foi 93. 93. Bom, olha quanto tempo. Nós estamos fazendo hoje 30 anos. E aí é muito especial a gente estar entre família mesmo e por uma causa tão nobre, né? Os meninos, quando a gente mandou a solicitação para eles participarem da campanha com a gente, eles atenderam prontamente, já tá tudo na rede social deles, então se você aí é fã, com certeza você já viu, e os fãs que estão aqui hoje para curtir o show também vão conseguir ajudar. Eu acho que, Luciano, a ferramenta do Pix hoje é uma ferramenta que é nova, que tá há pouco tempo no mercado. Muito rápida, né? Nasceu na pandemia, né? E nós temos que saber usar essa ferramenta. Porque muitas pessoas, na hora que uma pessoa como você, que é o ídolo da maioria do nosso mundo sertanejo, do homem do interior, sente muito, a sua chamada significa muito para ele. A gente, graças a Deus, a gente passa hoje, a gente passa nas pessoas assim, o senso da responsabilidade. Né? A gente tem consciência disso hoje. Consciência que às vezes pesa pra gente, né? Que eu falo isso, eu falo que nós temos obrigação de ser correto, né? Por certo, a gente, na maioria das vezes, a gente acaba não estando, por isso que tem que tentar ser o máximo correto, né? Então a gente tem essa, pra passar essa responsabilidade, pra ter, as pessoas terem esse senso de responsabilidade, a gente do lado de cá, a gente tem que tentar fazer o mais correto possível e a gente tenta. Eu tento muito. Não, você faz isso com esse coração transparente que você tem e esse coração impulsionado de pensar em ajudar as pessoas sempre. Ah, isso é muito bom. Isso é uma coisa que você transmite no seu olhar, nem precisa falar. Obrigado, Ricão. Mas obrigado. É muito, muito bonito a gente dividir a importância de encontrar a fidelidade desses 30 anos na história de Zezé de Camargo e Luciano. E nós estamos aqui comemorando. Estou com vontade, estou com saudade daqueles shows que a gente... Que antes da pandemia, foi, eu acho que o último que a gente fez, o mais recente, foi acho que um ano ou dois antes da pandemia, que é juntar a maioria dos empresários num jantar, Sim. né?
Tem que tocar. Mas não tá faltando. Tá faltando tempo, agenda. A sua agenda que anda meio cheia. Arruma agora, vambora. E falando em saudade. O Caio tá ali. Vambora já. E falando em saudade, o público tá morrendo de saudade do show deles também. Então, sim. Hoje vai ser muito especial. O show vai ser muito especial. Vai ser um show lindo pra vocês aí, vai ser uma festa maravilhosa. E no show. Lá em cima eu vou dar o grito pra galera lá que tem que fazer o Pix. Isso aí. Se não der pra fazer o Pix na hora, possa, guarda amanhã para a hora que você estiver no seu café da manhã ou na sua oração da manhã, você lembrar de que tem, que você pode ajudar com qualquer valor, que seja R$1 é muito, que tiver no seu coração, né, Lu? É isso aí, viu, tá? Gente? E a gente vai deixar o Pix aqui embaixo, se você não veio pro show, se você ainda não viu as redes sociais dos meninos, o Pix vai estar passando aqui embaixo também, você pode fazer sua doação aí de casa. Eu vou postar agora de novo, porque já deram 24 horas da última postagem minha, com certeza vou postar agora de novo, que aí eu vou falar lá no palco. Gente, se vocês não sabem aí o link, vai lá no meu story que tá lá o link. Perfeito, aqui, gente, parceiro é parceiro. Olha, família esse é família. Esse aqui é o coração do amor do Hospital do Amor. Então, o Hospital do Amor pode dividir com vocês essa intimidade, essa alegria de ter o presente de Deus, essas almas e esses valores que são a alma do hospital, esse símbolo que é o coração sertanejo, tá na expressão do que o Luciano está se propondo a fazer, o que ele fez esses 30 anos e que nós juntos podemos fazer. Então vamos, tem também aqui, Luciano, hoje uma entrega de uma obra, eu não sou compositor, mas me fiz de escritor com esse livro, fiz um caminho de Santiago de 730 quilômetros, e aqui, olha o que está escrito aqui, a medicina privada do dinheiro limitando a prática da saúde pública. Então, um livro muito forte de denúncia. Poxa, um livro dedicado aqui. Viu? Viu? Quer ler? Muito. Eu não enxergo. A Carla lê, vai, Carla. Eu só tô. O Parque dos Lobos, agora aqui. A medicina privada do dinheiro limitando a prática da saúde pública. Aí, ao meu irmão Luciano de Camargo. Muito obrigada por tudo que tem feito pelo nosso hospital, pelo Hospital de Amor. Amamos muito você. Um grande beijo e abraço. Henrique Prato. Henrique Prato, obrigado, meu irmão. Obrigado. É isso aí. A gente quer dividir com todo a nossa família o sentimento de que nós somos uma família só por amor, não por obrigação. É isso, Carla? É isso aí. E tem muito mais histórias de amor por aí pra vir ainda, porque a Barretão ainda vai até domingo. Então, tem mais coisa pra vocês verem. E essa mulher tem autoridade pra falar isso, hein? Tem autoridade. O que me ajudou nessa semana, gente, eu chamando ela pra me ajudar. Como é que eu tava fazendo lá? Ele tava postando pros melhores amigos, gente. E aí os fãs todos não iam conseguir ver. Eu falei, Luciano... Eu falei, como é que faz isso? E ela foi... Eu sei que eu postava e apagava umas 3 vezes até conseguir. Mas deu certo. No fim, deu tudo certo. Deu certo, mas agora também aprendi. E ele estava elogiando ela e ela estava atrás dele. Imagina se estivesse falando mal. A gente se conheceu, na verdade, a gente se conheceu só pelo celular. Só pelo celular. Pela rede social. Foi. A rede social faz até casamento, Luciano. E aí, eu falei para ela, aí eu estava aqui elogiando e agradecendo pelo carinho que você teve comigo, a paciência que você teve comigo. E eu passei a seguir você, só que eu não fui lá e não vi a foto, não vi as postagens, né? Fui, então a fisionomia mesmo eu não conhecia. Aí ainda bem que eu estava falando. Mas ela está aqui a cores e ao vivo. E você estava falando tão bem. Isso aqui é a intimidade da família do Hospital do Amor. Grave aí para vocês verem como é que nós somos. É isso aí. Obrigado, Ricão. Bom demais estar com você aqui. Cara, seu coração generoso é responsável por ajudar muitas vidas. Obrigado por fazer tanto por nós. Obrigado por nunca desistir de fazer o bem. Obrigado por fazer do amor não apenas um sentimento, mas uma missão da sua vida. Somos gratos a você. Ajude você também. Doe e salve vidas. Por acima de tudo, amor. Qual a verdade por trás do sistema de saúde privado? E como isso reflete na saúde pública do Brasil? Sem medo de citar fatos e nomes, Henrique Prata, presidente do Hospital de Amor, lança seu terceiro livro,
O Parque dos Lobos. Um impactante relato de quem vivenciou mais de 3 décadas de gestão na área oncológica do país, mostrando a verdadeira realidade dos bastidores do Sistema SUS. Acesse ha.com.vc/O Parque dos Lobos e adquira seu exemplar. Toda a renda é destinada ao Hospital de Amor.